pela Comissão de Constituição e Justiça, deputada Laura Carneiro. Senhor presidente, primeiro agradecer à deputada Érica e a compreensão para que a gente possa dar publicidade ao relatório de uma matéria absolutamente importante para todas nós, na semana final do ativismo, e ao mesmo tempo para que a gente possa receber sugestões eventuais dos senhores deputados. Eu vou começar pelo relatório resumido, senhor presidente. Projeto de lei 5452, de 2016, proveniente do Senado Federal, busca acrescentar dois artigos ao Código Penal, sendo um para tipificar a divulgação de cena de estupro e outro para estabelecer uma causa de aumento de pena dos crimes de estupro e estupro de vulnerável quando forem cometidos por concurso de duas ou mais pessoas, portanto, é estupro coletivo. Existiam na casa, senhor presidente, algumas proposições que são apensadas. O projeto de lei 2265 da deputada Damina Pereira e de outras deputadas à bancada feminina, o projeto 2848. Espera aí, só um minutinho, presidente. O projeto, perdão, 5435/2016, deputado Everton Rocha. Projeto 5.449, deputado Mário Eringer. Projeto 5.710, deputado Carlos Henrique Gaguin. Projeto de lei 5.796, da deputada Tcheron. Projeto de lei 5.798, deputado Antônio Bulhões. Projeto de lei 6.971, também da deputada Tcheron. Projeto de lei 8.403, deputado Vitor Valim. Projeto de lei 8.464, deputado Cabo Sabino. Projeto de lei 8.471, deputado Áureo. Projeto de lei 8.472, deputado Marcos Rogério. Projeto de lei 8.476, deputada Renata Abreu. Projeto de lei 8.477, deputado Goulart. Projeto de lei 8.513, deputada Dorinha Seabra. Projeto de lei 8.517, deputada Josi Nunes. Projeto 8.602, deputado Pompeu de Matos. Projeto de lei 8.623, deputado Francisco Floriano. Deputado, e o projeto de lei 8.699, deputado Major Olímpio. Projeto de lei. Tá bom. Os projetos de lei 8.830 e 8.834 do Senado Federal. O projeto de lei 8.936, deputado Laudívio de Carvalho. Projeto de lei 7.596, deputado Valdir Costa. Bom, todos esses projetos, senhor presidente, foram apresentados e nós optamos por uni-los todos e demos um parecer por substitutivo, que trata de outros assuntos, não apenas do estupro coletivo e da divulgação de cenas, mas de outros temas que eu vou ler rapidamente, e apresentamos, portanto, um substitutivo geral, inicialmente aprovado na Comissão da Mulher, essa foi a Comissão de Justiça, não foi votado na Comissão de Justiça, aprovamos a urgência hoje, então, bem, vamos dar parecer sobre toda a matéria. Vamos, então, ao voto. Tá bom. Todas as proposições são constitucionais, formal e materialmente estão redigidas com a boa técnica legislativa e são consentâneas com a ordem jurídica e inovam no ordenamento pátrio que garante sua judicialidade. Cabe a essa relatoria de plenário conciliar todas as propostas apresentadas perante a CCJ, analisando a questão sobre a ética de mérito, uma vez que foram inúmeros os estudos, colaborações de entidades que lidam com o tema dos direitos da mulher, criança, adolescente, bem como operadores do direito de todo o país. Órgãos governamentais, juristas e pessoas que encabeçam a luta pelo fim da violência contra a mulher em defesa da sociedade baseada na cultura da paz. Temos que votar pela aprovação do parecer oferecido pela Comissão de Direitos de Defesa dos Direitos da Mulher, seguindo as linhas na forma da técnica orientada pela declaração de voto do nobre deputado Marcos Rogério na CCJ. Assim, oferecemos uma subemenda substitutiva nos termos que se seguem. Consideramos que a redação do substitutivo consegue conciliar os anseios de todos que colaboraram na tramitação desse projeto, pelo qual a sociedade brasileira anseia há muito tempo. Em linhas gerais, nele se tipificam os crimes de importunação sexual, de divulgação de cenas de estupro, se altera
para a pública e incondicionada ação penal dos crimes desse capítulo, se revêm as causas de aumento de pena. A sociedade brasileira exige providências para que cessem as agressões e violência sexual contra as pessoas, conclamando a todos para aprovarmos as medidas que tornem cada vez mais garantidas a dignidade sexual e a segurança pública. Por todo exposto, voto pela condicionalidade, juridicidade, boa técnica legislativa e, no mérito, pela aprovação de todos os projetos, senhor presidente, na forma... Dá uma aguinha aqui. Vamos lá, então. Na forma da emenda substitutiva que oferecemos no relatório, senhor presidente. Eu, se Vossa Excelência permitir, eu leio o mais importante agora, que é a emenda substitutiva. Congresso Nacional decreta, artigo 1º, esta lei para tipifica os crimes de importunação sexual e divulgação de cena de estupro altera para a pública incondicionada a natureza da ação penal dos crimes contra a dignidade sexual, estabelece causas de aumento de pena para esses crimes e cria formas qualificadas dos crimes de incitação ao crime, apologia de crime ou criminoso. Artigo 2º, Decreto-Lei 2.848, de 7 de dezembro de 1940, Código Penal, passa a vigorar, acrescido o artigo 215-A. Esse é o artigo novo que nós colocamos, senhor presidente, a partir daquela situação do ônibus em São Paulo, que o cidadão, vamos dizer, ejaculou em cima de uma senhora. Importunação sexual. Artigo 215-A. Praticar, na presença de alguém e sem a sua anuência, ato libidinoso com o objetivo de satisfazer sua própria lascívia ou a de terceiro. Pena, 1 a 5 anos, se o ato não constitui crime mais grave. Essa complementação, presidente, se deu a partir de uma audiência pública organizada pelo deputado Vinícius na Comissão de Segurança Pública. O artigo 117-A do Decreto-Lei 2.848, de 7 de dezembro de 1940, passa a vigorar com a seguinte redação. Vamos lá, presidente. Esse é o artigo do estupro de vulnerável, que passa a ser, no parágrafo 5º, as penas do caput dos parágrafos desse artigo, aplicando-se independentemente do consentimento da vítima ou do fato dela já ter mantido relações sexuais anteriormente aos crimes. Isso, para Vossa Excelência se lembrar, e os senhores deputados, é o caso daqueles caminhoneiros em Minas Gerais, uma aberração imaginar que a menina, que eventualmente está com uma saia curta, provoca o estupro. Artigo 4º. O Decreto-Lei 2.848, 7 de dezembro de 1940, passa a ser acrescido da seguinte redação no artigo 218-C. Divulgação de cena de estupro, estupro de vulnerável e de sexo ou pornografia. Renato, vamos, Renato. Não. De sexo ou pornografia. Eu retirei a palavra explícita. Artigo 218-C. Oferecer, trocar, disponibilizar, transmitir, vender ou expor à venda, distribuir, publicar ou divulgar por qualquer meio, inclusive por meio de comunicação de massa ou sistema de informática ou telemática, fotografia, vídeo ou outro registro audiovisual que contenha cena de estupro ou de estupro de vulnerável, ou que faça apologia ou induza sua prática, ou, sem consentimento da vítima, cena de sexo, nudez ou pornografia. Reclusão de 1 a 5 anos se o fato não constitui crime mais grave. Esse artigo, senhor presidente... Esse artigo, senhor presidente, foi construído, inclusive, com várias entidades, inclusive com a ABERT, para que a gente não tivesse nenhuma dificuldade nas relações com, vamos dizer, o setor televisivo. Aumento de pena. A pena é aumentada de 1 a 2/3 se o crime é praticado por agente que mantém ou tenha mantido relação íntima
de afeto com a vítima, subjetivo. Ou com o fim de vingança ou humilhação. Eu não gosto de alguém, eu... Parágrafo 2º. Não é crime quando o agente pratica as condutas descritas no caput em publicação de natureza jornalística, científica, cultural ou acadêmica, com adoção de recurso que impossibilite a identificação da vítima, ressalvada a sua prévia autorização, se ela for maior de 18 anos. Induzimento à instigação ao crime contra a dignidade sexual. Induzir ou instigar alguém a praticar crime contra a dignidade sexual. Pena de 1 a 3 anos. Isso parece uma loucura, mas é normal. Isso é no capítulo geral do título. Detenção de 1 a 3. Incitação ou apologia de crime contra a dignidade sexual. Na mesma pena incorre quem publicamente incita ou faz apologia de crime contra a dignidade sexual ou de seu autor. Senhor presidente, talvez as pessoas não saibam, mas esse é o caso, por exemplo, dos sites como Baleia Azul. Sem contar que existem comunidades, presidente Manato, Vossa Excelência talvez não saiba, porque eu não sabia, que incitam as pessoas a estuprar outras. Parágrafo único. Na mesma pena incorre quem publicamente incita ou faz apologia de crime contra a dignidade sexual ou de seu autor. Artigo 5º. O artigo 225 do Decreto-Lei 2848, 7 de dezembro de 1940, Código Penal, passa a vigorar com a seguinte redação. 225. Nos crimes definidos no capítulo 1 e 2 desse título, se procede mediante ação penal pública incondicionada, ou seja, se tem que, não existe mais a figura da queixa. Sabendo da ação, a ação corre. Artigo 226 do Decreto-Lei, artigo 6º, artigo 226 do Decreto-Lei 2848, 7 de dezembro de 1940, passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 226. A pena é aumentada de 1/3 se o crime é cometido em local público, aberto ao público ou com grande aglomeração de pessoas ou em meio de transporte público. Também vale para todo título. 2. Durante a noite, em lugar ermo, com emprego de arma ou por outro meio que dificulte a possibilidade de defesa da vítima. É o Boa Noite Cinderela, senhor presidente, que era uma preocupação do deputado Bino Teixeira. E de 1 a 2/3 se o crime é praticado em concurso de 2 ou mais agentes. É o estupro coletivo. B. Para controlar o comportamento social ou sexual da vítima. É o estupro corretivo. Inciso 4º. Metade se o agente é ascendente, padrasto ou madrasta, tio, irmão, cônjuge, companheiro, tutor, curador, preceptor ou empregador da vítima, ou por qualquer outro meio, título tiver autoridade sobre ela. Artigo 7º. Artigo 7º, estou acabando, senhor presidente. Do artigo 234A do Decreto-Lei 2848, 7 de dezembro de 1940, passa a vigorar com a seguinte redação. Inciso 3. Da metade a 2/3, se resultar a gravidez. De 1/3 a 2/3, era sempre a metade, se o agente transmite à vítima doença sexualmente transmissível de que sabe ou deveria ser portador, ou se a vítima é idosa ou pessoa com deficiência. Artigo 8º, revogam-se as disposições do artigo 61 do Decreto-Lei 3.688, de 3 de outubro de 1941, que é a Lei de Contravenções Penais. Artigo 9º, a lei entra em vigor na data de sua publicação. Senhor presidente, esse é o relatório, aguardando, pedindo a Vossa Excelência, que nós só coloquemos em votação na segunda ou terça-feira, para que os senhores líderes tenham a chance de opinar. Ok, conforme a acordo, nós vamos retirar de pauta, não, deputado. Está retirado de...